1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. O senhor só sabe contar 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 3, 4. A mais um devaneio, os meus queridos amigos. Um, o meu nome é Tiago Paiva, como já devem calcular, não é? porque estou no meu canal. Tenho aqui dois convidados completamente diferentes, mas há uma coisa que os une: pela pequena e desporto. Um, portanto, o, o Tony é um gajo machalhão, como eu disse no story que fiz, que faz ondas gigantes, já vamos saber mais, não é? porque há, muitos poucos, <laughs> há muito pouco gajo. A, a surfar essas ondas, eu conheço muitos gajos surfistas, mas dizem: é pá, mano, esquece, mais de 3 metros já nem. Aliás, 2 metros e meio já não põe nos pés, deixa isso <laughs> para quem sabe. E depois temos o gajo que anda sempre a derrapar por todo lado, uh, já foi campeão da Europa, não é não é verdade? Nacional. Nacional. Mas da Europa nunca foste, então. Não, fiquei. Pensava que já tinha sido da Europa, pá. Não, da Europa fiquei em 8 lugar este ano. ano ah, pensava que já tinha sido da Europa, meu. Mas, então, mas é possível, é possível. É possível vamos vamos a isso, isso vamos por a isso. isso. Vamos saber aqui um bocadinho de, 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 da história deles, de como é que isto aconteceu, não é? normalmente as pessoas têm um trabalho, sei lá, fixo, das 9 às 5 e de repente temos aqui duas pessoas a viverem de coisas completamente diferentes, uma do surf e outra do, do drift, é? O outro de drift uh, que é o melhor nacional que eu saiba. Uh, vou começar por ti, Tony. Uh, bora. bora. Uh, antes de mais, de onde é que tu és? Então, eu sou de Sintra, da Praia okay. Grande, mas estou a viver em Nazaré já há algum tempo. De ok, vivo, pronto. Casas Unas Grandes. Certo. Um, acabas por me dar para lá, eu com a minha família. E... Epá, e. a verdade é que agora hoje em dia digo que sou de Nazaré porque a é, é. E... Ah, é, ajuda um... a vender. Ah, yeah, ajuda a vender. Digo que sou de Nazaré, mas a verdade é verdade que sou de Sintra. Ok. Então o pessoal de Sintra já não gosta de ti dizer, dizer, <laughs> de Sintra, não é? No fundo. Oh, Raquel, tu consegues-me trazer a máquina do Icos? Porque eu percebi agora que não tinha. Consegues? O quê? O quê? Ah, não, a minha está aqui. O problema é que ela está sem bateria. Estes tabacos de merda, meu. Mais valeu fumar a, a macho. O, o queimar mesmo. Obrigado. E desculpem interromper, meu. Mas isto é mesmo de gajo édico, estás a ver? <laughs> Enfim. Um, ok, pronto. Vivos da Nazaré. Olha, a última vez que estive lá, comi umas grandes amejas à abelhão pato. As que eu gostei mais na minha vida, posso -te okay. já dizer. Fiquei fã. Uh, e gosto muito da malta da Nazaré. A malta que eu conheço que não é muito da Nazaré, é toda. Pá, super bacana, meu. Tem, não, sei, não sei explicar, mas tem. É um... Normalmente, é. a... pá, depende. Se se também assim... há pessoal de merda, já yeah, sabe. Há e tudo, apanhas... há tudo. Se apanhares um gajo assim, de virado duas vezes, podes chatear a cabeça durante um bom tempo. Mas okay. a verdade é que, pá, vão dizer, a coi... vão dizer as cenas na cara. Boa. Tem alguma coisa para dizer, mas não-te logo à cara. Não é cá okay. de ficar a guardar rancor. Uhum. Que é uma coisa que eu admiro bem nas pessoas, por acaso. Boa. Ok, então tu... mas tu foste para a Nazaré então para surfar. Sim, então eu comecei a surfar a na Nazaré quando tinha aos meus 14 anos, 13 anos. Mas ondas que também, nessa altura? Nessa altura não eram ondas gigantes, mas para mim era considerado grande, tinha 14 anos, era 4, 5 metros. E, e comecei a surfar esse tamanho, só que nessa altura vivia, vivia em Sintra. Mas e peraí, calma, não vais tão rápido. <laughs> então, mas e, e os teus pais deixavam de surfar essas ondas? Apá, isso é o mais engraçado, quem me meteu nisto foi o meu pai. Quem me puxa nas ah. ondas é o meu pai. Aí tu, o pai, dizia: já sou pussy. Já, já era surfista. O meu pai era numa tipo, pá, estou fartivo a te meter nos canhões, vê se. Te aguentas, olha, se, se te aguentas. não te aguentares, olha, safado. Então foi ele próprio que te disse: ok, tu começaste sim. a surfar tipo um metro, dois metros, três metros, até chegaste a 5 metros. Até... Com 14 anos. Com 14 anos, sim. Foi a minha primeira sessão na Zaré, foi com, com esse também mais ou menos. Uhum. E foi um bocado assim à toa, tipo, eu tinha uma prancha Tauin, que surfam das grandes, há de desportos, ao Tauin e à Armada. Taubina é quando é com mota d'água, a remada é aquelas pranchas gigantes, okay. e eu tinha uma prancha pequenina que gostava deste puto, que usava só para andar no cabo atrás da mota d'água, e o meu pai pergunta, olha, queres vir lá para dentro connosco hoje? Eu, já, yeah, 14 anos, todo ah, chitado, claro, Nazaré, claro. todo, já, yeah, bora. E ele de repente, olha, vai para, vai para a corda, vamos só aqui para sentires um bocadinho. Está bem. De repente, ele olha para mim, oh, larga a corda. Eu larguei a corda por mim e estou a surfar a minha primeira onda Nazaré. Tipo. Já, yeah, foi assim, um bocado. Foi super à toa, mas. Surfei a minha primeira onda Nazaré. E depois, a partir daí, ficaste com o bichinho. Yeah, né? fiquei com o bichinho. Depois cheguei a casa da minha mãe que tentes matar aos dois. Claro. Dissemos que fomos surfar a Peniche quando fomos à Nazaré. Ou seja, Peniche é para Pussies. Nazaré é para Macho. É isso que queres dizer. Ah, pá, não é isso que eu quero dizer. Mas <laughs> não posso dizer mas é isso. Um depois é um bocado. Pois vou a Peniche tá e lixo-me em Pnis, <laughs> Por isso <laughs> não, não posso dizer isso. Mas. Ah pá, para altura não, a, são ondas diferentes, não é? Diferentes, diferentes, um tipo exatamente das diferentes. Das diferentes yeah. Mas a verdade é esta, eu, eu brinco com isto, não é? E estou a ser machista de propósito a brincar com isto. Nós podemos ser machistas, mas é na brincadeira. <laughs> se não for na brincadeira, não podemos, não, não convém. Porque na, na brincadeira podem. A verdade é que imagina, não deve haver muita gente a surfar ondas um grandes, não é? Porque o pessoal tem medo. Sim. Quem tem cu tem medo. Já se sabe. Um, Pá, mas é um risco muito maior do que do que do que as ondas pequenas. Ah, é, não isso? Sem dúvida que sim, sem dúvida que sim. É um risco, imagina, apá, é a pá é natureza, tipo é uma força que ninguém no mundo consegue controlar certo. e depois há uns gajos são frados dos cornos que decidem tipo, vou vamos ter lá no meio. Hum. Ou seja, tipo, o risco é a pá é grande. É grande por, por acaso der para o torto e acontecer merda ali. Tens que suster a respiração e esperar que te leve e que consigas é Literalmente não há mais nada. Tu treinas tipo cenas de ficar sem respirar a boa da tempo? Treino, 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 Qual é o máximo que consegues? Acho que de momento aguento para aí máximo dois minutos sem respirar. Isso é muito meu. Eu 20 segundos? Deveria ser mais. Deveria ser mais, mas acho que de momento estou dois minutos. Estás com confiança então? Por isso é que treinas treinas isso. Ah, eu não cair que se Bah, eu tenho muito para conversar contigo, mas já, já vou aí. Até não porque vou, um, uma das coisas que me, que me vem à cabeça e que eu fico tipo, a questionar-me é qual é que será que é... Imagina, eu não sei qual é que é a maior onda que tu surfaste, podes já dizer se quiseres. Epá, imagina, isso é uma cena que custa falar por uma simples razão, porque quando tinha 18 anos surfei uma onda que foi medida pelo professor Miguel Moreira da FMH yeah. com 30.9 metros. Aí é. Já. Tipo, é grande. Uh, só que, a meu ver, a onda não foi bem surfada. Tipo, pedi surfada onda muito melhor do que aquilo que eu surfei. E não é uma onda. Foi uma onda que eu tentei fazer barulho com isso. E a verdade é que foi isso que impressionou a minha carreira. Uhum. Usei isso para impressionar a minha carreira. Só que é uma onda que, tipo, que eu fico assim um bocado falo dessa onda, não falo dessa onda, porque. Sentes que podias ter feito melhor. Yeah, sinto que podia ter feito melhor. E como, -me. quando começa a pensar nisso, começo a pensar, tipo. É porque tem essa parte também, não é? Porque também tens de ter sorte em conseguir apanhar uma onda bem grande. Ah, não, e desse tamanho, sem, não é? sem dúvida tipo... que sim. Há muita gente que diz que tipo, não tem a ver com sorte. Obviamente, tipo, nós estamos preparados, não tem a ver com sorte. Isso é tudo treino. Não, não, não. Sorte mas... e apanhar. Exatamente. Isso é... Tu não sabes isso... se ela vai ser de 15, de 30, de 40, é... não sabes? É literalmente sorte. Ok, que nós temos uma estrutura que temos sempre alguém em terra que é para nos dar o colo no rádio: tipo, olha, estou a entrar três ondas, a terceira é que parece maior. Okay. Mas, sem dúvida, mas pode sem dúvida que alguma que é sorte e pá, se está assinado a acontecer, vai acontecer, se não tiver, certo. não acontece. Pá, o que eu vou querer saber, eu já vou soltar agora, saltar agora para o Diogo, mas eu pá, a cena que me vem à cabeça e quero que me respondas a seguir que é tipo pá, 30 metros e é o que é que tem 30 metros? Que prédio é que tem 30 metros? Quantos andares? Torre Belém. Ok, mas diz-me um prédio em andares fácil. para ser mais fácil para mim. Fácil ideia. Não faço a mesma ideia. Fazes a conta mais ou menos a uh, 2 metros e meio por andar? Só 2 metros e meio? Não é? Não, porque isso 2 é metros e meio não aumenta o pé direito da casa, mas depois tens a... Não, está bem, mas tens depois no meio... 3 metros. Tens, tens a estrutura toda e não sei o que, que seja 3 metros por andar, meu, estamos a falar de 10 andares. 10 andares. É. Aí, foda-se. Ou seja, 10 andares. Ou seja, tu se, <laughs> tu se caís, cais. <laughs> Tô fido. Mano, tipo, então quando tu estavas em cima dessa onda, tu olhavas para baixo e vias tipo... Como se tivesse um prédio de 10 um de andares. Eu luto. Eu luto. <laughs> não olhas, não olhas para baixo? Epá, imagina, não é bem olhar para baixo. Um gajo olha para a linha que quer fazer e para completar essa linha. Mas a verdade é que há alturas, quando estás lá em cima e olhas para baixo, tipo. Que é assustador, não é? Yeah. Mais engraçado, tenho medo de alturas. Ah, boa. Boa, boa, boa escolha de profissão. <laughs> boa, Tony. Força, Tony. Força, Tony. Isto agora fez-me lembrar o Ninja das Caldas. Não deve ser da vossa altura, pois não. não. Vocês são crianças ainda, meu. Um Ele tem 21 anos. Isto é lindo. É um 22, dia, 4, 22 eu, anos. Está um mais velho. Tu não sabes o que é, que é o Ninja das Caldas? Não, não faço ideia. Bro, ainda por cima é dessa zona. É dessa zona. Não faço ideia. Eu vou-te dizer, dos melhores filmes portugueses de sempre e vai continuar a ser. Tenho Foi um filme amador. Que uma malta das Caldas da rainha fez tipo. Acho que estava a estudar cinema. Pá, e aquela merda está genial. Está lindo, lindo, lindo. Que é um gajo <laughs> que é tipo ninja. E é o um ninja das Caldas mano. Como é que ele se chama? Tony. Ah, perdão. depois, <laughs> mano, eles até, eles até a banda sonora daquela merda fizeram. E havia uma música que, uma música que, que quando ele estava a treinar. Pra, era bora, Tony. Era o Força, Tony! Força, Tony! <laughs> Opá, era, era lindo. Pá, tem, aquele tem cenas geniais, tipo do género de. Imagina o gajo está a combater com vários ninjas e yeah. tipo, dá um backflip na parede, estás a ver? Oh, só que eles fazem tipo tudo com os sons tipo, boé atrasados e o cara para ser de propósito para a palhaçada, estás a ver? Imagina eu faço assim e passar só dois segundos é que eu. <risos> <risos> Pá, e o gajo tem uma cena que está a dar um backflip numa na cena parede. num ninja e, mano, e na zona do backflip já tem boa da pegada de eles estarem a treinar <risos> antes, a <laughs> Não <risos> tem da piada. Mano. Isso é muito <laughs> bom, mano. Só a minha idade há de saber que é que é o Ninja das Calas, <laughs> tens que ir ver agora obrigatoriamente. <laughs> Vamos passar para o Diogo, Eu já passo para ti outra vez. Diogo, uh, tu ao contrário das ondas, estás bem bem colado à terra, sim, não é? e com a força G ainda mais colado à terra ficas, se bem que também estás um triste de poder, não é? numa curva errada ou assim, também podes ser disparado uh, um bocadinho para o ar, não é? Uh, sim, hum, não, é, não penso que seja assim tão grave, não é? porque o carro tem, tem proteção suficiente, não é? já tive. Infelizmente já tive essa sensação de bater a 160 km contra o muro Que da Não, foi mesmo de frente contra o muro do botão. Ai, 160. Vai. Ok. Parado. Uh, o carro antes de bater ainda já estava a saltar peças fora, por isso aquilo foi, foi um aparato assim forte. Um, e, e zero de problemas, a não ser dorido no dia a seguir certo. dos cintos e nada de grave. Porque lá está, o carro tem tem tem, tem, tem preparação suficiente para, claro. para isso. Sim, de qualquer forma, sente-se o impacto e sim, não deixa sim, de sim. ser perigoso, não é? Uh, e tu, tipo, uh, tu vives disso, não é? Vocês dois vivem disso. Sim. Uh, imagina, um gajo, vou-lhe dizer normal, não é? Uhum. Não quero dizer que alguém é melhor ou pior, só estou a dizer um gajo normal, tem um, um emprego normal e dissesse, pá, curtia, foda-se, curtia, foda-se que sonho. Uh, quem me dera, para viver tipo. Disto, de fazer corridas de drift ou, fazer, ou surfista ou whatever, tipo. tu começaste cedo, porque ele começou muito cedo, aos 13, 14 anos. Tu começaste assim tão cedo também ou não? Eu comecei a conduzir com, com 7 anos, conduzir é. carros. Ainda mais cedo. Um, a primeira corrida que eu fiz uh, tinha 12 uh, Não era drift, era para isso automóvel. O uh, meu pai teve que assinar termos responsabilidades e tudo, uhum. porque não me queriam lá, normal lá, é muito perigoso. Certo. A primeira corrida de drift que eu fiz tinha 13. Por isso já vem uns aninhos, tenho 28. Opa, e tu consegues andar na estrada a conduzir normal? É porque sim, Tu estás sim. sempre a fazer peões em todo lado, não é? Portanto, é essa a tua vida, a fazer é fazer peões. Não é dar aborrecido. Uh, depende, porque muitos quilómetros que eu faço até são a conduzir o, o autocarro que leva o carro de corrida. Ah, Por isso obrigatoriamente isso é eu <risos> tenho <risos> que andar <laughs> não tenho, exato, não tenho muita solução. <laughs> <Yeah. risos> não, mas nesse aspecto é tranquilo. Um, não vou negar que há aqueles dias que até apetece, mas, mas não são... Qual é o teu carro de dia-a-dia? -dia? Depende, não tenho carro fixo. O meu carro de dia dia-a-dia que eu uso mais é um Volkswagen Touareg, um uh -huh. Jeep, porque tem... Tenho... Caga nos comentários, aquilo é para <laughs> mim, não é para vocês, é para mim. Porque tem um gancho de reboque que eu posso também rebocar o carro corrida quando é preciso fazer poucas deslocações, Ok. Um, e depois tenho uma carrinha normal de trabalho. Um sparring, só para ir... Ok, então não tens assim nenhum maquinão para, ti, para poderes andar a esticar e cenas assim? Quer dizer, já tens o teu maquinão da corrida, mas não usas no dia-a-dia, logicamente, não, não podes? Não, uh... <laughs> exatamente. Mas uh, já tive, já tive carros que podia brincar um bocadinho, uh, mas evito ter, porque... Pode dar merda. De todo, <laughs> é melhor não fazer isso na estrada e... Sim, é perigoso para é perigoso, ti, é perigoso para os é outros. Complicado. E além disso, se já o fazes como trabalho, também chega uma altura em que... Não é? Tipo... Não cansa. Nunca não? cansa. Não? Eu ia dizer que se calhar cansa, mas já acredito que nunca, nunca cansa. cansa. Mas, primeiro, passo muito tempo fora, por causa das corridas. Eu não tenho nenhuma corrida cá, são todas fora, logo passo muito tempo em deslocações. Quando estou cá, uh, aí, gosto mais de desfrutar, desfrutar de, de, de um passeio propriamente do que, do que estar, aí do que em estar sempre metido no, no, no carro. Não é? Certo. Tu passas conta, por exemplo, nós já sabemos que um gajo que é profissional de qualquer desporto, Uh, pa, Passam muitas horas, não é? desde miúdo até, até chegar à idade. Que idade é que tens agora? 28. 28, pronto. Ou seja, até esta idade já passaste muitas horas dentro de um carro, não é? muitas, milhares de horas. Uhum. Uh, não arrisco-me a risco de dizer milhões, sim. é provável. Sim. Um, mas tu, neste trajeto todo que fizeste. Um, aliás, vou, vou dizer isto de outra forma, vou fazer a pergunta de outra forma, que é ne, neste momento, já sabemos que passaste muitas, milhares sim, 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 ou milhões sim. de horas no carro, mas neste momento. O teu treino, uh, como é que é o teu treino? Ou seja, quantas horas é que estás por dia no carro, diariamente? Uh, neste momento o carro até está a ser preparado. N nós estamos aqui, uhum. então a minha equipa de mecânica está neste momento a trabalhar no carro. Mas espero que esteja com uma televisão ligada a ouvir. Sim, certamente que sim. Boa. Sim, Eles até já vão é comentar isso, por causa Então disso. um abraço para vocês, agora vão <laughs> para o caralho também, porque precisam de uma força. E <laughs> um, eu neste momento não tenho tempo de treino, isto é, desde a última corrida que fiz do ano passado, uh, não tive ainda tempo de treino no meu carro. Ai, foda-se, mas isso já é muito tempo. É muito tempo. Uh, mas porquê? Por causa do budget. Porque, ah, por seja, vez... por, porque sempre que tu treinas é um jogo de pneus, ou não sei quantos jogos de pneus que valem não sei quanto. Exatamente. Eu cada, cada vez que carro... Um... Isso é mesmo chato, foda-se. Luz e ele quer surfar, vai surfar, não, Exato, não gasta nada, é, não é? É, é? é muito complicado. Cada vez que eu já vou... vamos aí então, já vamos aí. <laughs> Exato, certeza que gasta, não é? Depois cara... porque ele precisa de equipa, porque são ondas grandes, e não é? É diferente é surf isso. normal. É, diferente surf é. Normal, é? é isso. Tens de ter sempre uma equipa tipo socorro e essas merdas todas, não é? Epá, e mesmo motas de água, tipo, uma moto de água é 30 mil paus. Tipo. É caro. Eu tenho, eu agora, graças a Deus, consegui o apoio aqui de uma empresa do norte, da Milfa, da SIDU. Milfa? Yeah. Ou seja, tem mulheres, mãe, <laughs> mães, mães boas zonas. São Milfos. Milfas. Consegui o apoio deles e que está a ajudar bastante. Mas é verdade que é um desporto super caro. Olha, nunca tinha pensado nisso, mas, mas percebo, faz sentido. Super caro. É? Por tu tens de ter então. Uma pessoa na mota d'água ou duas, não é? Uh, duas. Duas. Temos, duas. Duas motas d'água. Ah, são duas motas de água. Sempre, sempre que saímos, tem que ser duas motas d'água. Temos a moto d'água principal, que é que nos põe na onda, e temos o Second Rescue, okay. que é o rescue da primeira mota d'água. O nome a... diz, não é? Second Rescue. <laughs> depois temos alguém no farol, no, no rádio, que é para nos coordenar, porque dentro da água, da conduzir, não se vê nada. Pois. O, o, o spotter é o nosso, são os nossos olhos, basicamente. E depois pranchas é caro, coletes, uh, os insufláveis que usamos que têm botijas de CO2, puxamos, aquela porra incha. Aí tu usas um colete? Sim, ah, usamos sempre. afinal Pensava <laughs> que eras mais macho, afinal. Aí vocês usam um colete, não sabia é disso. Usamos, usamos, usamos. Mas não antes usamos. não se usava para não? Antigamente não. Esses é que eram macho, desculpa. Tu és não. meio macho, vá. Tem <laughs> é 21 anos. Não, não é pela idade, é que eles agora usam ah, coletezinho. Não tem, agora, não mas não de deixa fosse... de ser um prédio é. de 10 andares, bro. Não é? Olha lá, ah, tu manda-te este prédio com, com um <laughs> com bocadinho assim. de CO2 por um coletezinho. Não, mas é pá, é todo um desporto boa da cara. É. Tipo, pá, para ter noção, cada botija que usas são 15 paus. Mas essas botijas estão onde? Dentro do colete, imagina, tens, sabe, ah. estás a ver aquelas botijas de bicicleta uhum. que pronto, é a mesma coisa. Que ativas e aquilo enches diretamente a camara é a uhum. mesma coisa que o. Mas pronto, temos um saco de Isso acontece também na, na Fórmula 1 e assim, eles não e na, no MotoGP, não é? Sim. Eles não têm uma, uma botija aqui atrás, tipo, que lhes enche o fato. Sim, olha sim. É, sim. É, uh, Porque, é. porque eles, eles têm aqui uma. Cena. Não. Eu não sei se esta cena é para, para proteger as costas ou se é, é tenho, tenho tem é. Sim, é para proteger o pescoço. Certo. Que é, que é Mas é que eu sei um... que também enche. Tenho, na, moto, porque, na MotoGP sim. Tá. Na MotoGP tem, sim, exemplo, no Fórmula 1 não. Por, exatamente. Porque eles caem, meu, eu estou Eu também uso, é só para segurar a mesma cabeça por causa do impacto. da cervical. Certo. qualidade das câmaras Como assim? A sério? É. Estão a é dizer que as câmaras não estão bem? Pá, deixa-me ver, deixa-me ver aqui na live. É, preciso um pote para câmaras nobre. <laughs> Pá, deixa-me ver o que é que se passa. Peraí, deixa-me ver aqui, desculpa. Pá, ah, supostamente está em 1080p. O que é o que é? opa malta, mas agora também não dá para estar a mudar. Ah, se estão desfocadas é outra. Pois, opá, é que a minha assistente tá, foi operada e fui eu que estive aqui a focar e a desfocar. <laughs> por isso eu, eu vou tentar focar outra vez as pessoas melhor. Desculpem. Esperem lá, eu vou tentar focar outra vez melhor.

Pá, se calhar estavam é, desfocadas, malta. Se calhar estavam desfocadas porque. Um, porque lá está, normalmente a Mariana é que está aqui e, e pronto, e nós focamos-nos um ao outro. Isto agora até sou é. mal, focamos-nos um ao outro, parece uma cena boa sexual <laughs> Enfim, pronto. <laughs> uh, continuando, onde é que nós estávamos? Agora já me perdi, meu. Nos custos. Nos custos, ou seja, isto, olha, nunca tinha pensado Mas, e mas e é, é mais muito é fácil, por exemplo, quanto, ter... quanto, é que, quanto é que tu gastas num treino, vamos assim dizer. Tens ideia de valor? É, pá, Boa, Boa pergunta. treino, valor, imagina. Mais perto do microman? Isso. Yeah, okay. Então, imagina, um, depende se tens que contratar alguém para ir contigo ou não. Uh, eu agora ando a fazer parceria com a, com a Maia, com a Maia Gabeira, e entro com o meu pai. Ou seja, parte pilotos, não tenho que pagar. Uh, para lá. O, no, fica o teu pai numa moto, é isso? O meu pai numa moto, e depois eu servo com a, com a Maia vamos trocando. Ela puxa-me. Espera peraí, tu vais numa moto? Sim. Sim. Numa Toda segunda da... moto? Então, mas essa. Ah, não, tu vais na moto vai do teu achado. pai? Não, eu vou na moto com a Maia. Porque ge... Agora... Quem é a Maia? A Maia é uma bacana que serfa Nazaré. Ah, tá bem, mano, mas eu não sei quem yeah, é a Maia. Yeah, tu yeah, estás yeah. a falar da Maia, eu pensava que era uma marca como <laughs> Eu assim, também assim, pensei não. que era uma. Não, não, é que Maia não, não. É como não, o Jorge. Não, não. Que Jorge, eu não sei lá, quem é que estás a falar. Não? <laughs> a Maia é, é a Maia Gaber uma bacana que na Nazaré. Uhum. Ela conhece a Maia? Ah, conhece. Ah, ela olhou para aquilo. É uma bacana que na Nazaré e tem o recorde mundial da maior onda alguma vez surfada por uma mulher. Uau! Yeah. e hum, vou com ela e uma pá. É já agora? Uh, acho que é 24 ponto qualquer coisa, se não me Uau. engano. Olha, yeah. um beijinho, Maia. Beijinho <laughs> e parabéns mesmo. É preciso já medir. É, 24? Pá, que ponto. Acho, ponto. Yeah, acho que há uma logística qualquer que eles me aderem. Tem que haver, boa. claro. Yeah. Mas, se há, se há campeonatos disso. Sim, lógico, e, é, é lógico. e pá, por isso Ok, então com a Maia e com o teu pai, que estás a poupar no fundo duas pessoas porque eles te fazem o favor, não é? E exatamente. E agora que, pronto, tenho uma equipa boa por trás, uma boa estrutura por trás. Graças a Deus consigo só gastar na gasolina que é só tipo bancar a gasolina das duas motas que sai tipo 300 paus. Ou seja, tu para fazeres um treino, então são 300 paus. Yeah. Porque estás a poupar nas duas pessoas porque Exato. se não e tivesse a rádio, tua família. E no rádio também estou a poupar, porque pronto, o gajo que nos faz de rádio também já é considerado família e não descobra por isso. Pronto, mas vai haver um dia que te vão cobrar ah e sim e sim é? e aí vai ser e aí, e vai aí ser isso muito calhar já gastas quanto 600 euros 700 euros por treino por aí uh, não mais, para imagina para ter uma sessão uma na Nazaré de uma manhã num dia não num dia que não seja gigante os preços estão na casa dos 700 euros por piloto e mota d'água ok então é. pode chegar até aos 1000 ser, tal, cara. 2000 ok é por isso que pronto serviços das grandes tentam sempre ter um amigo Juntar isso, e juntarem-se, que é para dividirem as despesas, yeah. né? mesmo em termos de viagens também corrida. era nunca tinha yeah, pensado yeah, nisso. Yeah. Pensei, é um gajo lava de moto d'água assim, é pá, porque é um risco, é um risco para a grande. Claro, e, tem que ser. E a verdade é que Nazaré epa, é fácil, é tipo dos sítios mais difíceis para conduzir uma moto d'água, por todos os outros sítios, grandes do mundo, há um canal gigante que a moto não, não corre muito risco. Pai, porque se está na onda a moto também está na onda, né? pode estar tá na onda yeah. e na Zaré não há pá, não há mesmo canal, não há ali um espaço de segurança porque o bacana foi na onda, leva-nos cornos, está no meio daquela espuma toda a levar porrada, a moto de água tem que ir lá dentro buscar buscá-lo e depois não tem nenhum sítio para descansar, tem que voltar para um caralho yeah. Esses gajos também são machos, ter Pai, que, a que a ir lá. Eu, que... eu agora fiquei com curiosidade de ver vídeos de pessoal a malhar e os gajos da moto a irem lá, <laughs> não não também fiquei com curiosidade de ver agora a surfar e poder tipo, andas... surfar bem estamos é... ah, ah, mas melhor é mais difícil tem umas boas petas também se quiseres ver tem umas boas peças. quero ver quero vou querer ver, vou querer ver. Uh, porreiro ok então estamos a dizer que tu tens essa sorte que só pagas gota consegues fazer 300 yeah. e tal paus por aí pronto se não ia para os mil e tal sim era Diogo, ele que fez a pergunta porque ele sabe que a dele é muito cara não é não é quase é parecido quase é parecido eu em média treino sou no mínimo 3 a 5 mil euros Foda-se um treino? Sim. Mas esses 3-5 mil euros é o quê? É pneus? Também Preciso, a de preciso no mínimo de 10 a 20 pneus. Ai Jesus, mano. Preciso de 100 litros de gasolina, <laughs> 10 pessoas, um autocarro para deslocação, alimentação para as 10 pessoas e rezar para que nada aconteça. Exato. Porque quando acontece, não é? Fudeu. Ah, e quero falar sobre isso. Tu tiveste um, um autocarro cardeu, não é? Eu vi no teu Instagram. Foi uma carrinha. Um... Quem é que foi? Podes-me explicar? Foi, foi complicado. Um, vinha na autostra... Estava a trabalhar para ir buscar peças para o carro. Um, tinha ido a um patrocinador a buscar fibras e não sei o quê. À vinda embora, uh, senti uma aceleração diferente na carrinha. Um, e até o Rui ia comigo, que é um spotter. E, e ele disse: estás a ser É um rico. spotter? Sim, o spotter é eu no drift. Tem exatamente a mesma é coisa. É com ele, ele mas o spotter dele eu percebi, agora no teu eu não percebi muito bem. Nós temos um, temos um no Drift, tu tens uh, várias vertentes de avaliação e tens de ter uma pessoa fora uhum. para te explicar se tu estás na linha certa, se estás okay. a fazer o ângulo correto, as transições. Já percebi, é o, gajo que, é o gajo dos teus olhos de fora. Exatamente, é o meu copiloto. É, é o gajo que okay. te diz assim: olha, não estás aí demasiado por dentro, alarga mais. Exatamente, já percebi. Exatamente. Já percebi. Hum, e então ele disse: estás a ser uma né? não, não fui eu. A carrinha é que está esquisita. Um, vou parar para ver, não sei o quê. Parei uh, e ela ficou com uma aceleração estranha. Eu vou abrir o capô para ver. Uh, quando abro o capô, aquilo. Labareda logo? Logo, muito, muito. Ai, é com a, a reação foi, foi um, as, as peças que estavam atrás, porque nós vimos logo a carrinha não tinha hipótese, vamos buscar o material atrás. Só que a carrinha tranca assim, andamento. Vamos para abrir a porta, estava trancada. Quando vamos tentar de trancar a porta dentro da carrinha. Nem conseguimos entrar lá dentro. Ainda puxámos as portas e tudo, o ruído ainda se queimou numa mão. Uh, não conseguimos safar nada. Foi tudo à vida. Mas a, essa carrinha só servia, servia para ir buscar peças? Não, essa carrinha foi. Eu agora, uh, o ano passado, montei um autocarro uh, para, para as corridas. Sim, isso, eu, isso eu, eu, eu vi. Sim, e antes do autocarro eu tinha uma, uma carrinha e um outro lado. Ah, que é aquela que nós fizemos para essa que foi à Foi essa, a a essa vida. que foi a vida. Aí que merda, meu. Yeah. Ou seja, dava para pôr outro carro, por exemplo? Não o meu objetivo dessa carrinha, eu tinha duas. Tinhas os pneus, focadas. tinhas exato, uma exato, série de merdas, exato, não é? Estava preparado já para isso. Exato. A minha ideia dessa carrinha era mantê-la uh, para planos internos, cá no país, uhum. ou então mesmo vender para investir mais ainda no carro. No carro. Uh, infelizmente. E perdeste um aí quanto em dinheiro, mais ou menos? Aproximadamente 30 mil euros. E, e não conseguiste ir buscar nada no seguro ou assim? Meu? Pá, não, ainda há um bocado estava a falar com, com o seguro, a ver se conseguiu alguma coisa, mas não. Não, não, não tiveste não, hipótese. Não, acho que não. Opa, acho que não são as que acontecem, não é? Infelizmente. É. Opa, ou seja, então vocês têm os dois a mesma. Pá, isto está a ser muito engraçado e muito interessante, <laughs> não é? Que eu de repente. Não, eu disse, só vou querer pôr dois desportistas diferentes, duas cenas é. completamente diferentes, vamos a ver, e não é assim tão diferente, não é? têm os dois custos elevados para fazer yeah. o vosso desporto, não é? Yeah. O mesmo filme de arranjar patrocínios, porque vivem em Portugal, não é? Não, Sim, não estamos, infelizmente, é, né? nos Estados Unidos é, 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 é. e é mais, muito mais difícil, não é? É assim, nós... nós... Porque lá nos Estados Unidos, pá, dás um posete e, e arranjas é um patrocinador. Dizendo. Aqui não, no, não é? Nós olhando à dimensão que, que temos de peixe, vou falar por experiência, não é? Porque no desporto que eu estou... Uh, sou o único português a beber disto, uh, não, não posso queixar dos meus dos patrocinadores que eu, que eu tenho certo, neste momento certo. E, lógico, é, e és grato, logicamente. Lógico não é? que nunca chegam, não é? precisamos sempre de mais, porque eu por exemplo estou a correr num campeonato que precisa de um investimento de 150 mil euros, mas a seguir a mim o mais, o, que, o, que, o mais económico a seguir a mim são 300. Certo, logo eu ando, ali, ando, ali, ando ali no mínimo sempre não é? na, na, no fio. Estás em, em desvantagem. Tal como ele, porque de certeza que se ele tivesse muito, muito budget para pa gastar, completamente completamente não, se preocupa, não se preocupava yeah, com nada. Né? A verdade é que, pronto, em Portugal, pá, é difícil onde é que ele estavas a dizer. Tipo, eu tenho os meus patrocínios, que se não fossem eles, não eu, sequer, fazias, nem nem nenhum, sequer não. Nem tá sequer a fazer isto que eu estou a fazer agora, porque a verdade é que pá, tudo o que eu recebo é para investir na, na minha carreira. Uhum. Um, pá, uhum. A verdade foi o que me ajudou bastante. Agora, na minha carreira, foi, foi a série da HBO, uh, da 100 Foot Wave, a uh, grande dona de Nazaré, não sei uhum. se já ouviram falar. Sim, ainda não vi, mas, mas tenho nos, nos mercados para ver. Um, pá, a verdade foi isso que, que me ajudou bastante a conseguir arranjar patrocinadores novos e estar e um bocado mais à vontade, pra, porque nós, um das Grandes, funciona bastante de... Pronto, cada surfista um das Grandes tem o seu spot, que é aquele que marca a diferença, que é de onde é... Eu tenho a sorte de ser Nazaré, de ser aqui em Portugal. És falso Nazaré, falso. Nazaré. Falso Nazaré. <laughs> um, de, pá, hoje em dia é a onda mais falada mundialmente. Mundo, sim, sim, sim. Por é maior, a, maior, é, a, maior é a maior onda do mundo. É a maior onda do mundo. É incrível, temos a maior onda do mundo em Portugal. E é a portuguesa. Consegues-nos consegues explicar porque é que nós formamos ali a maior onda do mundo? Consigo. Então, há um canhão submarino, há assim uma falha. Sim, o que é há, que é um canhão há submarino, uma, submarino? Há uma falha <laughs> subaquática. Que é assim um buraco que entra para... Pronto, assim um buraco gigante. Ou ah, seja, então vamos imaginar que isto é o fundo do oceano. É yeah, isso? E, depois fala assim e tipo de repente tem tipo um cone. Um cone, um yeah. con, ok. Que começa nas Berlengas. E uhum. vem das Berlengas e acaba uhum. na praia da Vila de Nazaré. Que é a praia que não dá ondas. É, não dá ondas, pronto. Não é a praia onde há um ondas pra... gigantes. Exato, yeah. exato. Para um... vocês, nisto, <laughs> não há ondas. <laughs> Percebem agora, mal? <laughs> e que começa nas Berlengas vem até à Nazaré. E depois, quando está a direção certa, a, a ondulação que viaja e apanha, a, apanha o canhão, pá, gera da força debaixo d'água e viaja mais rápido. E quando essa ondulação junta-se com a ondulação que está a vir normal, meio que faz assim aquele. juntam-se as duas, fazem aquele choque e criam assim aquele pico boeda alto que nós vemos, que são aquelas ondas assim que é um triângulo perfeito a rebentar. E, pá, e assim resumidamente. É por isso que temos hoje Mas, mas, mas essas ondas isso não existe diariamente. Não, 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 não. Tipo, existe, não existe dias de Mas como é que você É sabe? tipo forecast, é, previsões okay. há sites. Okay. É mas, tipo metilogia. Se fôssemos a ver por ano que porcentagem de dias é que tens de ondas dessas? É, é que depois não tens mais essas. É que tu pois ok, é, é, é preciso esse. dinheiro, mas tens. as vós ainda não queres. Este gajo já, não, nós não, é nós não. Este gajo não. Imagina, de Outubro a março. É constante termos ondas para treinarmos todos os dias? Todos os dias não, mas no mínimo para uma boa temporada uma vez por semana tens um treino. Num treino não é um dia gigante, um dia dias gigantes aqueles dias de recorde. São para uma boa temporada três vezes por ano. Uhum. É onde o... fazem os campeonatos mesmo? É? É, exatamente. Mas o Bona Nazaré é que pá, é um dos sítios mais constantes para treinar que existe no mundo. Porque, pá, seja com 3 metros, com 4 metros, aquilo funciona e dá para treinar. Há muitos sítios que, com ondulações desse tamanho, as ondas nem reventam. É, é por isso que hoje em dia toda a gente quer vir para Nazaré passar o inverno, porque é um dos melhores centros de treino de ondas grandes que, que existe. Que existe. Yeah. E estavas a perguntar um bocado de como é que aquilo funciona de previsões e isso tudo. Epá, temos sites, conseguimos ver previsões no máximo até 10 dias e sabemos, ok, neste dia vai entrar mar um grande. Depois é aquilo, de outubro a março é Nazaré. Quando acaba nazaré, tem que ir para fora. Como por exemplo, oh, yeah. eu agora no sábado vou arrancar para o Chile porque vai entrar um Suelo grande, um Suelo a modulação uh -huh. uh, vai entrar um Suelo grande dia 24 ou 25. Epá, e é tudo em cima da hora, tipo, eu decidi. Mas aí já te fica mais caro, não é? Já me fica mais caro. Teste por tens de pagar a equipa, tipo, é, viagens? Não, porque depois é aquilo, onde as grandes, o pessoal, tipo, como é um desporto que é boeda. Exatamente, como é um desporto que é da caro e que pá, não há muito Muita investimento, uhum. hum, pá, Tenho um amigo meu do Chile quando vem a Nazaré, fica em minha casa e eu dou-lhe o apoio, eu vou para lá, ele dá-me o apoio, que ele oh. tem mota d'água. E é assim que funciona, tipo, e é aquilo, é, é incrível, está a vir ter a estrutura de Nazaré, porque qualquer surfista do mundo quer ir à Nazaré, um das Sério? grandes. Por isso, eles vêm, eu ajudo, depois vou para lá e estou a sair Sim, salvo. o facto de teres casa na Nazaré, tu tens, tens garantia que, tens, que podes ficar em qualquer lado do e mundo porque eles todos querem é, vir a Nazaré. Né? E isso pá, isso ajuda bem. Isso ajuda certo. bem mesmo. Certo. Yeah. Fez-te bem, seis de si entre para a Nazaré, é. a Nazaré. <laughs> E afinal, é afinal ele tem justificação. Tem boa justificação. É, é, a paleco. justificação é para ficar. Paleco, yeah. que é um paleco é o que eles chamam. No dicionário, Paleco é uma pessoa que é da Nazaré. Mas eles usam Paleco, que é uma pessoa de fora, mas que diz que é da Nazaré. Ok, então é, então é um Paleco. um Paleco. <laughs> um, paleco. <laughs> um Paleco boa. Ok. Um, no teu caso é diferente. Já podes ir treinar quando queres. Que não é quando queres, porque também é preciso o dinheiro. Oh, né? yeah. E é mais caro sim, ainda sim, do que sim. ele. Fica mais caro o nosso. O... Então, quantas vezes por semana é que estás a treinar? Nenhuma. <laughs> ou seja, tu é quase como tipo o NFL, que eles já eles, tipo, na, na época tipo, dos jogos, eles não treinam, não é? Por, por causa das lesões e assim, ou seja, Exato. Eles tipo, fazem uma pré-época. Tipo, ainda, um ainda hoje uh, estive a falar com outro piloto que vamos ter um na primeira prova agora no campeonato do Drift Masters. Vai ter outro piloto português a fazer só a primeira prova, um wildcard Boa. Uh, é bom. Uh, e estávamos a combinar. O uh, meu carro provavelmente uh, este fim de semana ficará terminado. Hum. Uh, combinar para a semana. Passarmos aí dois dias de pista, três, para treinar. Ah, Pá, é preferível tipo, mas, como é que, formos... mas conseguem reduzir as, os custos ao irem os dois? Não, é exatamente. Os pneus, mas, é exatamente né, que igual. Não, tem o seu. No, não muda nada. Só que irmos nos dois a vantagem que é que conseguimos Competição. treinar Exatamente. treinar batalhas, que, que é importante. Uhum. É a vantagem que temos. Porque do resto a pista o valor é igual para cada carro não muda nada. Sim, e o valor da pista não é não é nada não, comparado aos primeiros. É, é sim, é? depende das pistas que formos, mas as pistas que nós temos disponíveis cá, sim, não é nada de mais. E, e as pistas não vos dão também tipo não vos oferecem horas e assim? Não, eu, eu já tive a sorte, por exemplo, o circuito de Monte Alegre hum, recebe-me sempre da melhor maneira possível. Hum, pelo aquilo que eu fiz até hoje, uh, reconhece isso, mas por exemplo tenho lá em Braga um circuito que infelizmente nem consigo lá meter o carro dentro. Mas porque não te deixam? Não, não. Aquilo está tá tudo em guerra, os donos daquilo estão em guerra e. Nem a pagar. pagar, né? pagar. Foi lá uma vez a pagar uh, um valor uh, bocado, 750 euros Foda-se. Mas voltas, é banhada a hora a pista? Ao fim de três voltas, expulsaram possuíram mudar. Tipo, Ei, o teu carro faz uh, muito, muito barulho. barulho, muito fumo e não pode ser. Ah, estou. Era este que eu vinha treinar. Exato. <laughs> Mas, tipo, pagar não -me é mesmo, não é? Isso não muda. Ah, eu não pagava. Já tinha pago. que eles ah. não me deixavam andar se não pagasse. Aquele ah, é aquele circuito é um bocado. Então não saía aquilo... dali, mano. Aquilo... Não, aquele não aquilo... Pode aquilo... dinheiro nem nada. Nada, tipo, nada, nada. nada. Ah, aquele ah, tem uma mágestão okay. ali, está, estou tá, tá, em guerra, então é complicado. É pena porque o circuito era bom para mim, porque é grande. A minha dificuldade, é, por exemplo, a vantagem gregos. dele é que tem aqui na Nazaré, não é? É daqui está no melhor sítio possível. Sitio. Eu é eu, ao contrário, eu não tenho circuitos grandes. <risos> tipo, <risos> okay. Chego lá, aquilo é boeda grande e vou treinar aqui, as pistas são pequenas. Ok. E, e lógico, tipo imagina se eu fosse treinar a uma pista, vamos, vamos ver em Espanha que tem boas pistas, uh, só que são pistas onde andam Fórmula 1 e tudo, é complicado, os custos são muito grandes para, para alugar uma pista dessas. E depois também é que, é que tu fazes muito, muito lixo, não é? os pneus e a queimar. E o cara, ou seja, tu quando acabas de treinar, a é pista ficar, tem que ser limpa, que ser limpa Ou seja, isso tem um custo, não é? é gravado? Tudo, tudo tem um custo, é lógico. Pois. E, e então torna-se complicado porque lá está, tem que levar 10 pessoas, tem que levar a logística toda geral, não é? uhum. tem que levar tudo e fica muito mais caro ir para fora do que tentar treinar aqui, acomodar-me um bocadinho a treinar aqui em Portugal. Uhum. Em pistas mais pequenas. Felizmente no Norte ainda há algumas. Se fosse para o Sul estava bem, bem pior. pior. Ok, uh, agora esta pergunta é um bocadinho para os dois: que é. Uh, ele estava-me a dizer uma coisa que eu já te conheço de termos feito o um dia como, que foi um vídeo top. Exato. Te fiz vomitar. <laughs> N -n não viste isso? Não vi Lá, Basicamente eu tinha uma, uma rúbrica que ia experimentar profissões. A tua não, não podia ir. Então estive a fazer. Mas não, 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 podia. Só se fosse para as ondas um grandes, meu. Tô... É, é, sem coletes. Sem coletes. Sem colete Epá. não precisas charfar, não precisas charfar, sim, mas, não. mas, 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 mas isso é. não era a profissão, estás a ver? Mas ele tinha que pois, Mas mesmo Deus. nem na moto de água aí, achas, eu sou um cagufas de caraça, esquece. Epá, não, mas moto, fica, na olha, na fica ficava água. a Spotter, top. <risos> <risos> não, mas eu fui então fazer drift com ele e depois tive eu a conduzir -o a tempo e este gajo houve uma altura em tipo, vá para lá o carro e fui agregado. <risos> <risos> Porque ele está habituado a ser ela a conduzir. <laughs> depois fui eu a conduzir, passou máquina, percebes? Por acaso, olha, foi este, correu gajo, bem, correu foi este gajo correu e foi este gajo que me fez saber fazer drift depois eu comecei a fazer drift do yeah. Mustang e o caraca saber brincar okay. foi depois disso mano. Um eu não dia. sabia fazer só um dia eu, um dia, dia. Yeah. porque eu não sabia fazer nada tipo a partir daí comecei a saber brincar yeah. só ele foi a a meu amouso tiver um dia contigo acabou o dia tipo a saber mandar ah, sabes Consegues fazer tipo donuts eu um nabo. estás duas sim, horas sim, com sim. ele não não consegues, sei, consegues não fazer não donuts e okay. essas merdas okay. tipo okay. E okay. E depois vais brincando com o teu carro se um carro que dê para brincar marcha atrás e tal mano pronto dá para fazer uma troca tu me estás Zaré, olha, combina isso combina isso combina isso Habíamos de ver isso? vamos <laughs> uh, fazer esta pergunta aos dois: que é deixa, agora te me aqui uma, uma, uma branca, mas que é, ah, já sei. Vocês têm uma coisa em comum, os dois: que é um, porra, meu, agora vou pela branca, meu Deus, porque tu estavas a dizer e eu estava a dizer que já te conheço disso. Sim, sim, sim. Que, ah, já sei que é. Ele disse-me assim: ele disse-nos a nós assim: uh, tudo que eu ganho é para meter no, no, na minha carreira e eu sei que tu é igual, ou seja, tudo o que tu ganhas é para meteres no teu carro e na tua carreira. E a minha pergunta é, uh, o que é que sobra? Tipo, dá para vocês terem uma vida fixe? Não dá? Como é que é? Epá, a verdade é que, para mim, por enquanto, ainda vivo com os meus pais. Tens 21 anos, sim. É, yeah, por isso ainda vivo com os meus pais, ou uhum. seja, sobra um bocado, tipo, há aqui um dinheiro uhum. ou outro que posso usar, ou, pá, pronto, apetece, ou vou jantar fora ou isso, mas uhum. maior parte, tipo, é quase tudo para... Para investir uhum. em pranchas novas ou para viagens para viajar porque é o que eu ia dizer há bocado e acabei por, por me esquecer. De Outubro a março é a altura de Nazaré e depois até o próximo Outubro eu tenho que ser ondas das grandes, não posso ficar tanto tempo parado. Uhum. E para, para ser ondas grandes tenho que viajar e ficar tipo, bons períodos fora de Portugal para treinar. Por isso é quase tudo para, para essas viagens que é a última da hora. Uhum. Eu, eu depois quero que tu respondas também. Mas eu estou-me a lembrar aqui de uma pergunta, e que na verdade esta pergunta também é outra vez para os dois, depois respondes claro. tu também. Está fortíssimo. Porque não? Sim, porque sim, porque sim, vocês têm muitas cenas semelhantes, meus, yeah. sim, eu sou fortíssimo. Eu sou fortíssimo. <laughs> uh, que é, tanto um como o outro não treinam mais do que uma vez por semana. Aliás, ele nem treina sequer. Então o que é que vocês fazem, caralho, no resto do tempo? Epá, treinar, mas calculo que ele também, que também acho que há, há treino sem ser dentro de água. Há treinos de, pelo menos da minha parte, treinos de ginásio, treinos de piscina. Um, ondas normais mais pequenas. Ondas normais serve pequeno também serve bastante porque hoje em dia o surf das grandes está a chegar a um nível que o surf de mar pequeno é super importante estar em dia porque antigamente o surf das grandes era vais reto e sais da onda. Hoje em dia não, hoje em dia o pessoal também vai meter o surf de mar pequeno, tipo em ondas grandes, yeah. <laughs> e arriscar mais. Por isso é a é surfar é treinos de ginásio que, pá, temos que estar minimamente fortes. Para levar nos Sim, cornos. Claro, né? claro. <laughs> não, e ter a resistência para aguentar tudo. É lógico. e epá, tenho bom apoio psicológico. Tipo, é? e a psicóloga é. desportiva. Porque é, é o mais importante. É o mais importante. Porque imagina, posso estar todo bombado, posso ter uma apneia de 4 minutos, mas depois aqui dentro não estou bem comigo mesmo. Tipo, não acaba por não, não adiantar de nada. Porque depois ver o mundo é grande, entro em pânico e estou, estou na merda. Certo. Está tudo relacionado. Tá já, já, já me aconteceu isso? Já, já não aconteceu isso. Já me aconteceu. Tens tipo uma cena, estás no meio da onda e de repente tipo, e agora? É pá, não no meio da onda, mas já me aconteceu. Tipo, ter levado para aí com umas três assim no, nos cornos e depois tipo à quarta já começar a ficar assim mais. Epá, não sei aguento muito mais tempo. Umas e... seguidas? seguidas, e yeah, aí fui levar nos cornos até a areia, <laughs> tipo assim, na areia. Não esquece, desculpa. <laughs> Apanhei a onda, levei com essa, tipo caí na onda, levei com essa, levei para aí com sete ondas, deu por mim, tu assim, na areia, tipo quatro, tipo. é mano, isto foi agora agressivo. <laughs> Imagino, é Quer ver? Foi realmente. Ok, e, e, e tu, Diogo? Eu... Já vamos continuar porque ainda temos coisas para falar, de tanto um lado como do outro, mas em eu relação tu... a estas duas perguntas. Eu já não vivo com os meus pais, não. já sou uma pessoa casada, infelizmente. <risos> <risos> um... Se não tinhas mais dinheiro para pôr no carro. Se não tinha mais dinheiro, exatamente. Não, por acaso até não posso queixar. Cuidado, se viu isso, agora vai chegar a casa e estás Hoje não há nada para ninguém. <risos> <risos> um, é, é complicado, uh, porque lógico que uma pessoa, por exemplo, como eu, né, que já sou casado, uh, ela já tem. Biti não tem mais um ano que eu, tem tenho outros, tenho outros os objetivos, são sempre os mesmos, mas pensa mais no futuro, em ter uma casinha, nã, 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 uhum. essas coisas normais, não é? Que é normal, não, que como, penso, como eu penso, normal. Sim. Uh, mas neste momento o meu objetivo é os carros, e, e enquanto não chegar ao patamar que eu quero, uh, não vou abrandar. E qual é o patamar que tu queres? É o ser o campeão europeu, não é? É o objetivo. É difícil. Mas tu estavas-me a dizer que pronto que é difícil porque tu tens tipo és o que tem pior orçamento. Sim, a nível de budget é muito difícil, <laughs> mas imagina, eu o ano passado consegui ficar nos oito nos melhores, né? quem sabe este ano não fico nos 5 melhores. E em quantos? Em Em é 64. Foda-se, isso é incrível. Ficaste um aí, em 64. Sim, e, sim. Com sim, o sim. pior budget de todos. Exatamente. Isso é incrível, meu. Aqu aquilo. Uh, se formos ver uma corrida, olhar ao nível que aquilo está, realmente é. É difícil lá estar, porque, porque enquanto eu vou começar a época com 20 pneus gastos, porque é o que vou treinando daqui para a frente, uh, a maior parte já gastou 600 pneus. Yeah, Off-season, yeah. Eu Apá, e nunca te passou pela cabeça ir para fora mesmo. E tenta, para De... tentar arranjar esses patrocinadores. Já, fora? e daí eu estar a fazer o campeonato que estou a fazer, o Drift Masters. Uh, foi nesse sentido, porque... O primeiro objetivo era ser campeão nacional. Uh, foi cumprido duas vezes seguidas. Uh, ainda não havia... Budget. Passei daqui, mas mesmo assim pensei oh, vou fazer mais um ano aqui. Só que o campeonato nacional estava num nível fraco e, e não me estava... Eu tinha, eu tinha contratos assinados já com uma empresa de fora uh, e estava na altura do Covid. Nada era garantido, nada era certo. Uhum. Uh, tudo aqui estava a falhar e então eu estava com medo porque a rescisão do contrato, se fosse da minha parte, eu tinha que dar... Em dobro para trás do que eles me deram. Uhum. Então foi aí que decidimos: opá, eles aceitam-me no europeu, não vou estar aqui a olhar para o lado, eu, eu vou, eu atirei-me de cabeça mesmo. Uhum. Um, e tipo, aqui eu precisava de um orçamento de 10 a 15 mil euros, foi para um campeonato de 150 mil, com os 10 ou 15. Atirei-me na mesma e consegui fazer o campeonato. Lógico que foi sofrido. Uh, mas este ano estou muito mais estável do que o que estava há dois anos atrás. Uhum. Por isso, o meu objetivo. consigo mais patrocínios? mais patrocínios. Eu acho que o estar lá já me está a ajudar muito nesse sentido. Lógico claro. que, que requer mais trabalho, requer mais tempo, requer mais domínio, requer mais resultados. Uh, daí eu achar que, que acho que vou conseguir, não é? Uhum. Acho que sim. E não desistes, não é? Uh, Extra o drift, extra patrocínios, que isso é tudo bem investir no carro. As uh, minhas pais têm uma empresa, uma oficina de automóveis, uh, e eu faço umas preparações de carros de corrida, uh, dou algumas assistências em tempo livre, lógico que é reduzido, porque eu estou muito tempo virado ao meu carro, uh, e com isso também consigo ter algum dinheiro para o dia a dia. Ou seja, a tua cabeça, tipo, tu quando fechas os olhos e só vês motores e merdas e... Sempre. Sempre a imaginar sempre. Que, o que é que está mal no teu carro, o que é que podes melhorar nisso. Sempre, não, sempre. Não é ao mesmo tempo um, um bocado sufocante, tipo... Ou é uma cena que gostas tanto que é do género? Tipo, não, tu vives mesmo aquela merda... Que eu, sou, eu, sou mesmo, eu sou mesmo apaixonado por carros. Eu, eu cresci no meio dos carros. Hum, mesmo no meio dos carros, no meio do óleo. Uhum. Cresci ali, então é uma coisa que eu gosto muito. Não vou negar que chegas a alturas que é saturante. Eu preciso tirar uns dias... Sem olhar para aquilo, natural. Uh, mas, por exemplo, se eu arranjar um escape, daquilo vai ser alguma coisa que tenha motor e que cheira a gasolina. <laughs> tipo, como, como, desculpa, não percebi. Se eu arranjar um escape daquele carro de corridas. Ah, vai ser para outra vai cena. Vai ser outra cena de, de corridas. De corridas tipo, <laughs> por isso eu gosto mesmo muito daquilo. Eu mesmo muito daquilo. Ok, boa. Um, mas não me chegaste a dizer então, tipo. Uh, a, segunda, a segunda pergunta, que é, tu estás casado, não é? Sim, sim, sim. sim. Uh, tu neste momento, ou seja, tu, tu vives tipo, não vives à grande, não é? Porque tu próprio sim, dizes que, ou seja, nunca conseguias viver à grande nesta fase. Exatamente. tu, mesmo que tivesse dinheiro extra, ia sempre para o carro, não é? Exatamente. Ou seja, como é que tu fazes essa divisão que é do género? Ou, ou seja, que vida é que tu levas? Não, levo uma vida normal. Claro, lógico, tipo, tenho tem contas para pagar e as contas têm que ser pagas e tenho que orientar esse dinheiro para as contas para pagar, não é? Mas todo o extra que eu consiga, não uhum. sou aquele gajo ó assim, opa, vou juntar para fazer isto ou aquilo. Não. Todo o extra é para o carro. carro. Ou é para fazer um caminhão. É Mas depois extra. a mulher é foda a cabeça, não é? de vez em quando. Felizmente é o que eu digo. Felizmente, não. Não. Uh, oh, lógico, então esta pessoa certa. Lógico, não. Lógico que ela me diz. Uh, ainda hoje ela conversou comigo. Pá, devemos pensar no nosso futuro. Ela fala, normal, conversa comigo sobre isso. Mas depois eu digo, opa, ah sim, mas eu tenho as corridas. Ah ok, tens razão, tens as corridas. E não é isso, e a verdade é que o, futuro, o vosso futuro deve ser as corridas, não é? Pode ser as corridas, lógico. Porque se tu conseguires pegar esse patamar, exemplo, depois tens mais patrocínios e depois já, já, estás, já podes entrar numa fase em que já tens dinheiro para o carro para um bom budget e ainda te sobra para estás muito bem, não é? Exatamente. Porque o problema do nosso budget, no meu caso. É que é preciso 150 mil euros para a preparação do carro e para a corrida. Mas. Para as corridas? Para as corridas. Mas o valor do carro são 150 ou 200 mil euros. Uhum. Tenho um autocarro de 60 ou 70 mil euros. Uhum. Tenho um outro lado de 10 ou 15. Quer dizer tenho ali um tudo. valor enorme ali no sim, meio um, tudo. Sim, e um dia que tu queiras também deixar de fazer corridas, podes vender as cenas e, e tens ali um, um pé de meia para comprar a casa. e exatamente. Por aí fora, exatamente. Não é? exatamente. Ou seja, também não é dinheiro que está completamente perdido. Perdido, sim. Claro sim. que vai desvalorizando, não é? Porque já se sabe, não é? É como tudo. É como tudo, mas, mas não deixa de, de ser ali um ativo ou vários ativos que tens, não é? Sim, exatamente. Ou seja, no fundo, é muito interessante porque, mais uma vez, vocês estão muito parecidos, não é? Mesmo é. a nível de carreira. Pá, sim, temos aquele cotidiano que eu costumo dizer que tens 10 euros, vais jantar fora. É preferível gastar 3 do que 7, porque o resto dá para ir meter na prancha de surf. Certo. Pá, o objetivo é aquele. Mas não vais deixar de jantar fora. Certo. Entendes? Certo. Nem vais deixar a tua vida. É não, até porque lá está, tu tens mulher e, opa, e é normal que ela também queira fazer Lógico. certas coisas, não é? Sim, sim. E sim. ele, não sei se tem namorado ou não. Tem. Está aqui, podia ser a tua eu irmã. É mesmo. Ela? Eu mesmo eu. Okay, okay. Podia ser a tua irmã, não, eu não sei. Podia ser pronto, ou seja, um, aí no é. uh, mas, também, mas também ainda és novo, portanto, uh, é na boa. Uh, não, a tua namorada não está a dizer grandes coisas. Quando tiver 29 e 30, depois yeah, fala já é, de, diferente, é, claro é diferente, é diferente Sim, não é? Não, não, porque não. Tipo, quando tens 30 anos já começas a pensar em ter filhos e claro. casas exato, e essas sim, coisas. Exato. E tu nessa idade, tu, agora vocês têm a idade é para beber uns copos e não terem ressaca que é uma maravilha. Ele, mesmo, o projeto madeira. da casa eu já tenho. Já tenho um terreno. O projeto? Ah, já, tens, já compraste um terreno? Exatamente. Pronto, mas então tu não estás mal. Podeste estar pior. Eu, o objetivo está Falta lá, dinheiro agora, para construí vamos já, <laughs> Há de pá. de ele vai, um ele, vai, ele vai, ele vai. Exato. Um dia. Exato. Ele, ele não é novinho, pá, porque ele <laughs> tem 21 anos. Mas é incrível, de qualquer forma, estavas a dizer, e agora quero saber que é. Que campeonatos é que há, não é? Porque, pá, não é um desporto muito... Falado, no é que tenha muita visibilidade, não é? portanto eu gostava de perceber um bocadinho como é que isso funciona. Pá. As competições, assim. competições de ondas grandes hoje, pá, o surf das Grandes hoje está, está bem dividido. Hoje em dia, tipo, há campeonatos de remada e há campeonatos de Tauíne. Remada é, e Tauíne é, é, é elevar em de moto, exatamente, é aquele que é puxado pela moto e entras na onda com a moto. Remada é remada com pranchas grandes, mas é vais tu mesmo a... A... Sim, sim. Que, mas que anda seca, demoras de tempo só para chegar lá. Epá, depende, porque temos sempre o apoio das motas d'água. Temos sempre Como, o apoio. De... Como assim? A mas moto puxando, afinal não. leva não, ou não? Não, não, não. Então, estou a explicar mal isto. Pois. Uh... Pois, eu pensei, pois, Então mas então. Está então. <laughs> in, há um piloto, há uma corda e tu estás agarrado à corda e entras na onda. A moto conduz-te conduz para a onda. Ok. Remada, és tu com pranchas grandes, ondas grandes e a moto d'água. que entras na onda, já Só que a moto d'água está lá para dar o apoio de se lá na merda, e levar -me mas ela pode cornos, levar lá também na mesma, pode, pode, ela leva-te não na, não na onda e Exatamente. E quando tu vais a ser puxadinho, é mais fácil. E, e ele depois vira e tu segues tu, para a onda Exatamente, aí é mais fácil. Remada, não, remada é tipo vês uma parede a vir na tua direção e tens que ter -te matos de boi, como disseste. A virar e começar a remar, tipo numa de vou ter que remar para isto, vou ter que apanhar isto. Pronto, é essa a diferença. E campeonatos estou indo há um campeonato que é na Nazaré, que é tipo o meu maior objetivo, o meu maior sonho é conseguir ganhar aquele campeonato, uhum. porque pá, foi o sítio onde ganhei a paixão pelas ondas grandes. Mas é um campeonato nacional? É, mundial, mundial, campeonato mundial. E pá, até agora tenho tido uma relação com aquele campeonato, só me dá vontade de tipo, mandar tudo para um certo sítio. Tem corrido mal. A tem porque antes de ser tal era de remada, começou em 2016 e eu ainda era puto no primeiro tinha 14 anos, nunca devia meu convidar, no segundo tinha 15 anos mas no terceiro, que foi o último de remada tinha 16 anos e pá, cheguei aos gajos porque queria participar, porque pá remava lá na praia do norte de no Nazaré e pá já estava lá, não estava lá a viver mas passava lá os invernos, já, tipo sempre, pá, faltava bem à escola para estar a surfar ué, mesmo a chumbei por faltas. <risos> <risos> mas. Mas já, yeah, e tentei entrar nesse campeonato e nunca me deixaram. Tipo, eu, ou era demasiado novo, ou havia isto, havia aquilo. E pá, mas cenas estranhas, porque não me deixavam participar com 16 anos, mas depois chegavam ao Havaí, um campeonato de um das grandes cá lá, e metiam putos de 14 anos. E eu ficava um bocado tipo. O que é que está a passar? Então, o que é que se passa? Primeiro campeonato de Tauín, também não me chamaram, diziam -me que eu não tinha carta de marinheiro, pá, competir não havia quase ninguém com carta de marinheiro. Não, assim, quase... é marinheiro mas tu és surfista ou és marinheiro? Mas para conduzir a moto d'água é preciso ter carta de ah, marinheiro. Pá, que estupidez mesmo. Mas é uma competição, tipo, nem devia. Pronto, mandaram-me tipo, essa desculpa. Depois, no primeiro ano que fui convidado, que foi 2021 ou 20... não, 22. Já 2022 foi o primeiro ano que eu fui convidado. Uh, Estava a fazer parceria com uma, com uma francesa. E na, pá, na primeira onda do campeonato, fomos o primeiro do dia. Ela parte o pé, a equipa fica fora do campeonato. E eu já vou a tempo à espera para cometer A equipa, mas como assim? É porque é, é, é o campeonato que está indo, na Nazaré. E a equipa sou eu e ela. ela... É misto, é? Assim ah, é misto, é misto. Pois, não tinhas dito isso, ok. Pronto, já. Yeah. É, é, é misto. misto. E, e tem na mesma mão um que levar a moto d'água. Um de vós. Sim. É, vocês? Sim, imagina, vamos os dois na mesma mota d'água e uma parte sou eu a cometer e a, a, e a surfar outra parte é ela a cometer a surfar e trocamos enquanto eu sou a surfar ela está a conduzir enquanto ela está a surfar sou eu que estou a conduzir okay. daí se é preciso a carta da marinha e, exatamente sim e, e a ah, primeiro campeonato ela partiu o pé ficámos fora do campeonato a equipa ficou tipo fora do campeonato não podemos surfar mais uhum. segundo ano que foi agora em janeiro de 2024 um, no dia anterior, mandei a treinar para o campeonato, mandei uma espeta que me lesionei. mas é que é uma espeta. uma espeta? É que para mim uma espeta é outra coisa. A pau, mas... <laughs> <laughs> tá, mandei uma queda que nós nas pranchas de indo temos os pés presos. Temos umas alças e temos os pés presos porque fomos tão rápido que se não tivemos nada não nos conseguimos aguentar em cima da prancha. Okay. É tipo, tipo snowboard. Ok, já percebemos. Pronto. E, pá, levei assim com um cachucho em cima e o pé ficou preso dentro da, da alça e meio que torci o pé. Mas pronto, na minha cabeça estava tipo, pá, ah, amanhã aí do campeonato estou-me a cagar. Tipo, não estou a sentir dor, estou perfeito, estou bem. No dia do campeonato, hum, aqui já a fazer parceria com quem eu disse há bocado, a Maia, a Gabeira, uh, metia, numa, metia em duas ondas, fui a resgatar... Apá, e li mal a situação. Pensava que tinha tempo, mas não tinha. Vou tentar resgatá-la. Olho para trás. Apá, tenho uma onda gigante é vindo na minha direção. Tentei acelerar a fundo. O Jesse que não respondeu como era suposto. Levámos um grande astor. Fomos embrulhados no meio da, no meio da onda com mota d'água. Com tudo e lixei o pé e fiquei parado durante quatro meses. Voltei agora a surfar há coisa de três semanas. Porra! e essa é a minha relação com o campeonato até agora isto para dizer que pronto é sem dúvida alguma um dos meus maiores objetivos os maiores sonhos mas até se agora por tem um sido... lado até melhor vai vais chorar dá quando ca... ganhas aquela Exatamente, merda porque está a criar dá, alguma dá cada cena vez mesmo. mais quando aconteceu esse assim mesmo tipo foda-se finalmente pensa assim isso é como é como se tivesse uma namorada que tens né? Eu não sei como é que foi a <laughs> vossa cena no início mas imagina que ela estava com os pés no início é o que está a acontecer com esse campeonato é não? um caso que está até com conseguiste com, conquistar é. não é e yeah, é um bocado isso. E, pá, e pronto, campeonato de Tauin temos esse, de Nazaré uhum. e de, de remada pá, há poucos. Há um no Havaí, só que esse para pa entrar tens que ser havaiano, basicamente. Há dois no Havaí, mas tens que ser havaiano ou então tens que ser muito bom a nível de mídia internacional. Mas para ser muito bom a nível de mídia internacional tens de estar a viajar pelo mundo a fazer conteúdo e a lançar conteúdo para fora. Mas imagina, aquela onda do Maknamar e não sei Sim. o que é, isso foi nesse campeonato. Uh, não, essa onda do Maquinamara foi uh, basicamente foi o que começou com Nazaré, porque até, foi, foi, até num foi num treino, foi num treino, foi uma só é a maior onda do mundo, não é? Uh, agora já bateram, jovem já um alemão, o Sebastian em Portugal? em Portugal, que em 2020 bateu, bateu o recorde sim, na Nazaré. Está com 26.38 metros, coisa assim. Mas tu estavas a dizer que tiveste uma onda de até supostamente 30 metros. E é só que é aquilo, tipo, não consegui que a onda chegasse à WSL, que é o World Surf League, uh, não consegui que a minha onda chegasse lá porque há, muito, há muita política envolvida, há muita. Epá, é, é muito mais difícil do que aquilo que parece. Okay. Tipo, há mesmo muita política envolvida, há muito. há ali muita coisa envolvida. Okay. E se não houver cunhas e não houver contactos é difícil chegar onde nós queremos. Seja, no, no, no fundo é do género, tipo, tu podes até surfar uma onda de 50 metros, se não houver um gajo que diga assim, assinei, tem 50 metros, não vale onda. É, um, é um bocado isso, mas tem que ser um gajo que tipo. Não posso ser um gajo qualquer, também. tem que ser um gajo que tenha contactos ou um gajo da WSL ou seja, é, é. é preciso ter cunhas, é preciso ter contactos. Uh, é ok, é triste ouvir isso. <laughs> e, mas, mas, apá, mas, se, então sempre que estás a treinar tens, tens alguém. A filmar e a medir, Bem, a, a medir, a medir, não, porque a medir epá, é só quando. Depois do vídeo, não é? As pessoas que medem as ondas, quer dizer, pelo menos é como eu vejo que faz sentido e é como eu faço, os outros não sei, epá, é num dia que todos sabem que vai estar gigante, gigante, aí sim, depois vale a pena agarrar na tua onda e levar alguém para medir, uhum, porque ah, okay. to, imagina, todos os dias não, não fazia muito sentido. Um, mas pronto tens que arranjar alguém que esteja disposto a fazer sem te cobrar porque se for para cobrar também vão-te cobrar vão, vão te cobrar bem yeah. e aí é isso, campeonatos mas por exemplo tu se ganhasse esse campeonato <laughs> qual era o preço monetário? Ah, mais essa, tipo para quem ganha o campeonato da Nazaré recebes 10 mil euros para 10 mil euros gastas qual? tu em 10 treinos se for preciso para o World Surf, eu gasto uma temporada Nazaré em combustível hum. é o que eu gasto Estás a ver? Quando o circuito mundial serve o de competição normal, de mar pequeno, um, para perderes primeira recebes 9 mil, 9 mil dólares. Nós mas, sabes, de... mas sabes que isso acontece em todos os campeonatos. Ah, pá. É natural. Nós é que nós, é que nós sabemos, vemos sempre o nosso, mas isso acontece em todo lado. Pois sim, não. Isso, sim, isso... basta haver o futebol de onze e é o futebol de salão, não é? é. é tem é, mais pessoas a ver, pá, mais, por onde mais, é só... tem mais budget. É pronto, é só pá, como é mar grande, estamos a medir a nossa vida ali em risco, um gajo fica um bocado tipo. Pá, ok, é, ganhei o campeonato, vai-me dar boa de imagem. Isso é um bocado mais do que 10 mil. Tipo. Sim, sim. É, ou seja, é, então, tipo, tu não. É que nem mesmo... é 10 mil para ti, porque aquilo é um desporto de equipes. Ou seja, o justo é ah, ainda dividir com o teu parceiro, porque exato. se não for o teu parceiro, tu não vais estar a surfar aquelas regiões. Se é 10 assim mil para cada um, na verdade. Yeah. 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 É, é mais isso. um prémio de consolação do que um prémio, na verdade. É um prémio mas... tipo, ó, oh, tiveste é mais bem gorjeta. Uma gorjeta fim. Exato. Yeah. E, mas e, e no teu caso, Diogo, por exemplo, o gajo que foi campeão da Europa, quanto é que ganha de prize Pool? Uh, 20 mil. Foda-se, foda-se mesmo. <laughs> Vocês escolheram os desportos errados mesmo. Não, mas é tudo assim. É natural. E, é já, e imagina, já é bom receber. Porque se vais a um campeonato nacional, tipo aqui em Portugal, recebes uma taça. <laughs> e, uma pão, e um pão com fiambre. Verdade, percebes. É certo, diferente. certo. Claro que é bom receber tendo alguma conta, coisa. Tendo em conta que mesmo no drift cá em Portugal já estão a tentar pôr prémios é. minimamente... Sim, mas um gajo que seja campeão da Europa, provavelmente, se calhar, depois tem sponsors que sim, lhe mas, pagam. Por exemplo, para usar olha, a olha agora, na primeira prova, uh, o primeiro lugar são 20 mil, segundo, 8. Não, uh, sim, ah, mas isso em cada prova? Não, 20, uh, nesta primeira prova vai ser 28,4. É isso, não é? Na primeira? Acho que é. Sim, algo do género, pronto. Na primeira? Diz? Isso é nas outras, mas na primeira vai ser esse valor. Acho que sim. Depois nas outras tens tipo 6-4-2 uh, para os três primeiros. Uh, em todas as provas tens valores assim. Depois, se ganhares o campeonato, uh, o primeiro lugar é 20 e depois no início da off-season, os primeiros 5 recebem 20 mil e os segundo 5 uh, recebem 10 mil. Tipo, a nível de, de, de orçamento geral, já é alguma coisa? É muito dinheiro. Claro que a nível. Para uma pessoa é pouco. É pouco. Pouco, não. pouco Exato. Mas eu considero que, tipo, na minha visão, é um investimento que eles já fazem. Já não é mau, já, já pensam uhum. em, em nós. E sim, em sim, nós, sim. neste caso, pilotos. Sim, sim, sim. É igual. Pilotos e equipas. E equipas. Sim. Já pensam. Agora, lógico, tipo, uh, na Fórmula 1 é diferente. Tipo, não é igual. O um nível também é outro. Sim, mas se nós vamos a ver... Não é é patrocínio, é? Há uma é, diferença, tipo, eu acho que ainda há uma diferença considerável, eu não sei, mas podes-me dizer, até deves saber isso melhor do que eu. Há de haver uma diferença considerável de um piloto de Fórmula 1 com um piloto de MotoGP. E o MotoGP, por exemplo, é, pegando um exemplo diferença. Pelo, é uma diferença grande. Não muito é? Os Fórmula 1 recebem muito sim, mais. Sim, e os MotoGP sim. é muito mais perigoso, por exemplo. Que é, aqui, faço paralelismo com o Tony, não é? Exatamente. Que é, ondas pequenas nada, quase não é perigoso, comparado às ondas grandes, mas, não é? mas eles ganham muito mais, porquê? Porque há mais gente a ver. Há é? mais é como ao futebol feminino <laughs> e masculino, pá, quando há aquelas tangas das mulheres virem, ah, não vou jogar enquanto não recebemos os mesmos que os homens, pá, não, não tem nada a ver com sexos aqui, cara. tem a ver com a quantidade de pessoas que vê o desporto. Meu. Isso é lógico. Não. Tu... É. É. Há mais dinheiro quando há mais visibilidade, é, é. é lógico. Por exemplo, na MotoGP já, já, já tens um bom ordenado, já tens já estado, já, já és uh, Mas milionário comparado à Fórmula 1. Sim, não tens ninguém a receber 70 é. yeah. milhões nem 100 milhões. Agora, como é, outra vai receber 100 milhões, não, não tem tenho. nada a ver. Tipo... É uma coisa e tipo lógico o risco na moto GP é, é ainda pior é muito pior sim 30 sim. vezes superior sim fácil. sim, sim, sim é? é isso Opa. ou seja vocês no vosso desporto muito dificilmente vão ser riquíssimos na verdade é muito mais por gosto do que propriamente serem os gajos lógico que é difícil mas mas existe tipo nós já conseguimos beber disto que já é, que já é uma já, já, já é um já início, é uma cena incrível, imagina não é? em Portugal se existirem na, na, no meu desporto 40 pilotos, não sei, eu do campeonato nacional, já um que está a viver disto, percebes? está yeah, uh -huh. é um a abrir a porta para outros, não é? Lógico, não. lógico. Portugal não tinha ninguém a correr na Europa, agora tem. E, espero e, espero e, eu levar já mais um, não é? Certo, certo. E, e, e surfistas, quantos surfistas é que há de um das grandes é que existem neste momento? Mais ou menos? Tens uma ideia? Deve conhecer todos. Epá, portugueses há pá 5? Ok. Um dos grandes países... Consegues dizer o nome deles? Consigo, é o Nick Van Rupp. O não é português é esse português? Um, Vive é um, em Portugal. É um, é, acho que nasceu em Portugal, mas filma de alma. É um... Como é que se chama aquela palavra que disseste? Nico Van Rupp. Não, não, não. não, não, não. O... O Nazaré não que vive na Zé. Não, o Palé, é o, é o... o Palé é é é português. É o Palermo português. É o português. <laughs> um abraço, Nico. E os <laughs> outros? É ele, é o João Macedo, só que já está mais de fim de carreira, que foi o primeiro surfista de umas grandes, tipo Boa. portuguesa, meio que a impulsionar o uh -huh. desporto, desporto em Portugal. Yeah. Uh, o António Silva, ao Lawrence Katzenstein e há o Tomás Lacerda. Que... Ou seja, esses dois também são portugueses? É yeah, tudo português. Ou okay. seja, okay, são mais ou menos 5 por volta de 5? Já, yeah, por volta de 5 mais ou menos. Vocês dão-se todos bem? Já. Yeah. Treinam yeah. muitas vezes juntos, certeza, não é? Pá, treinar juntos já é. pronto, eles têm a equipa deles, eu tenho a minha. Não, mas, mas vemos dentro vezes da, de separação, da água. De, tipo... de, de, separação, não, de, de divisão de despesas assim, não, não combina. Não, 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 não. Não, porque isso é tipo, pá, lá dentro d'água, água, se alguém tiver tipo, em apuros, é todos tipo a ajudar uns aos outros, uhum. mas pá cada surfista tem a sua equipa e surfa com a, com a sua equipa. Certo, faz Como, Por exemplo, o Tomás e o Lourenço fazem parceria juntos, agora o, o Nick está a fazer parceria com esse tal João Macedo, e pronto, eu faço parceria com a Maia. E meninas, tem a Maia e mais quantas? Portuguesa, a Maia é brasileira. Okay. A portuguesa, há a Joana Andrade. Há a Joana Andrade, que é da Ericeira, que também pronto, já há algum tempo que anda a surfar. As e... meninas, mesmo que não sejam portuguesas, cá que vivem cá para, para Ah, isto, fora. mas também são poucas esta temporada foi a temporada que tínhamos mais mulheres a surfar para a Praia do Norte porque antes desta temporada havia três que é a Maia a Justine, francesa a Maia brasileira e a Michelle é brasileira também, esta temporada tivemos para aí mais seis yeah, mais seis mulheres E mulheres no, no drift? Há? No, no europeu não mas, mas é um campeonato igual? Não é há? igual ou seja, uma mulher pode ir concorrer no, nesse igual, campeonato? Igual, igual, sim. E porquê é que não fazem separação? Porque é que haviam de fazer? Não, boa, não? só estou a fazer uma pergunta. Sim, eu também. E tu não... respondeste com outra. Não, porque não, e faz sentido. Quer dizer, olha, vamos a ver. Porque, porque imagina, se nós falarmos não... em corrida, não é? Mas, ah, mas, a genética na... do homem é diferente. Não é? Agora, em, sim, em corrida, tu já... a des... corrida de correr, mas ou natação, na... Ou, mas percebes? na corrida em si, no desporto em si, uhum. a avaliação é toda igual. Pois é isso. Por isso é, isso... é isso que eu estou a dizer, faz sentido, não é? Se tu faz agora fazer 100 metros, 100 metros, 100 metros, Pá, o homem, no sim. geral, vai ter muito mais velocidade não, que a mulher. Não, acho que é em Portugal. No geneticamente, No é? campeonato nacional, uma temos, Sofia Costa. Uhum. Um, penso que havia outra há pouco tempo, que estava a treinar, não sei se vai entrar ou não, não sei, nem sei o nome. Mas cá, uma, uma mulher temos. Uh, que é, é, Loginho, Sofia Costa, não é? Sim. Uh, Fora, por exemplo, agora eu fui este fim de semana com um piloto para o campeonato da Espanha, tinha lá uma mulher também. Uhum. Uh, campeonatos assim, tipo nacionais, de países, vai havendo sempre uma, é raro, tipo não há em todos, mas uhum. se souber 10 campeonatos, 5 tem. Existe. No europeu no, no, nunca, nunca vi. Lá e não é tem. normal, não é? Os carros, o nível um gel... é, é muito grande. Tipo, para teres lá uma... foste muito machista. Não, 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 não. não, não, não é não normal, é o nível é muito grande. Exato, exato, o nível é muito alto, imagina. Tens pilotos... As mulheres uh, no drift... O drift existe há poucos anos. Tipo, certo? as mulheres agora é que estão a ver o drift. Uhum. Para isso, tinhas que ter uma mulher com muito orçamento e com muito treino. Chegar lá já, uhum. percebes? A mostrar serviço. Certo, certo. E é certo. normal que o homem se interesse mais por motores do que a mulher. Entendes? Pelo menos, Então imagina, já. tens... Uh... Sei lá, 300 inscrições de homens, vais ter duas de mulheres. Certo, é normal que, ser... que a probabilidade de ela estar num campeonato é sempre inferior, já se sabe. Percebes? Sim, sim. O... sim, o... sim, o... sim, sim. Não é ser machista, é exatamente isso que acontece. De certeza absoluta que não houve uma inscrição este ano de mulheres no Drift Masters. É garantido. Ok. Porque, aquele... porque realmente tens que estar numa preparação muito e, elevada. E já agora, vou fazer uma pergunta para os dois também, já que estamos a falar de mulheres. E em relação a mulheres, hum, eu sei que o surf, eu sei que tu namoras e a tua namorada não vai gostar desta pergunta, mas todos sabemos que os surfistas se safam muito bem em engatar gajas. Não é o que se costuma dizer, não é? Eu, não, elas... eu, não, eu ah, pá, não. por acaso não. nunca fui muito Nos forte nisso. Não. não? Não, foi ela que me engatou a mim. olha boa. Por acaso nunca fui boa. muito forte nisso, não. Ela <laughs> não. Não, mas é verdade, opa, eu lembro-me tipo, que uma vez fico com uma caravana de um amigo meu, tipo, para a praia de Sintra, não é? Sim. Pá, pá, é grande, né? Sim. Praia grande, não é? Praia grande. e tipo, campeonato de surf, Mano, há cada gaja boa, sempre que há campeonato de surf, é cada é. canhão. eu gostava de perceber porquê. É elas pra... gostam da é onda de é aqui, praia. É Não, praia, mas elas não. gostam é da onda, é não. É praia o caralho. É Para <laughs> tem pessoas velhas, tem gordos, tem uma, uma gaja outra boa assim, já sabe, pronto. Agora, nos campeonatos de surf é cada canhão, mas estão lá os montes, estás a ver? estão, não é verdade. É verdade, é verdade. é verdade, não é? é verdade. Porquê? porquê? Pá, pelo visto, acham, acham o desporto atraente? Acham aquela cena de sei lá, aquele, o estereótipo de surfista é que assim meio loiro por causa do, do, sol. do sol e passar o dia na praia tipo, e vai surfar. E, pelo visto, acham, acham isso atraente? Acham isso o um máximo? Yeah. Percebo. Yeah. É um vagabundo que passa o dia na praia a surfar. É um safar. gajo a trabalhar, anda um gajo a trabalhar que nem um cabrão. E depois está dizendo um vagabundo a passar o dia na cabrões. praia, tipo, não é aquele que eu quero. Exato. Mas se que eu trabalho estou... Não, não, não. Aquele ali, perrapado, nada. Não faz área. nada, está só ali <laughs> a surfar, <laughs> querem é isso. Mas pronto, e tu, olha, e, e eu sei que nos desportos motorizados também costuma haver tipo as gajas, pronto, também gosto. Muita, é, muita adesão. Também sempre tiveste adesão sempre. ou mas ou tiveste miúdas que se interessavam por ser piloto, era isso? Estranhas. Que tipo de miúdas, por exemplo? Existe tudo. Uhum. Pode-te aparecer uma mulher de 70 anos okay. maluca por aquilo que diz que se tivesse 20 não escapava. Literalmente. como -te pode aparecer uma de 15 que é maluca por carros e fica apaixonada. Ok. É relativo. Mas é, é pelo desporto em si, percebes? Nota-se que tipo, carros e... São dois desportos que atraem muitas mulheres. Atraem, é? ah, sim, atraem. Ah, calculo que passam dos desportos também como... Mesmo que não esteja a fazer, pá, sente uma adrenalina gigante. É pá, mas calma lá, isso é tu que fazes ondas grandes. Não, agora. mesmo. mesmo não, o... e ele dri... também está bem, mas agora os das ondas de 2, 3 metros, ui, que adrenalina! Uma é. pessoa... Até eu entro lá. Mas <laughs> para uma pessoa que não está habituada a surfar, já é suficiente ver alguém a surfar, tipo a surfar bem numa onda. Okay. Eu adorava que fizessem isso no golfe, por exemplo. <risos> <risos> também é perigoso, Sim. podes levar com a bola na cabeça. <laughs> não, não eu que é perigoso. Ok, então, e vocês que namoram os dois, portanto não estão a aproveitar a cena de ter muitas mulheres no desporto, <laughs> uh, como é que é a vossa história? Ou seja, como é que conheceste a tua namorada? Ela surfa, não surfa? Como é que foi isso? Ela surfa, ela surfa também. Então, então foi mais no verão. Uh, pá, a verdade, como, como conheceu, foi... Ela se lembra. Não, não, lembra. Lembra. tem que lembrar. Tem, tem 21 lembrar. anos, tem que claro que lembrar. se lembra. Um, é prima do meu cameraman, para começar. Ok, foste sacar a, gaja de, de, a prima do teu cameraman, tu Olha és um já, merda já, já, <laughs> eu, já eu fui sacar a minha prima Como assim? Exato Ok. que? O que é? Eu não percebi Já eu fui sacar a minha prima <laughs> Tu andas com a tua prima? <laughs> tu andas, exato casei, casei. Casaste com a tua prima? Então, quanto, mais perito. quanto mais Estou prima, mais te arrima, não é? Não é prima direita, mas é, ainda é a minha prima Tipo, -se, é lindo, cesto, cesto grão, coisa assim. Incesto, Mas eu não sabia, mas eu não sabia. Uma salva de palmas aqui para o viúvo do incesto. Sim, senhora, meu. Foda-se, é assim mesmo. Boa. Já vamos ao incesto. E fui convidado para um almoço e acho que lhe deram o toque a dizer: pá, olha que ele come-bué. E chego lá é. à casa. Mas come-bué de gajas eu ou não? Comida? Não, de comida, comida, comida. Ah, ok. Olha aquele come-bué, chego lá à casa e está tipo um panelão de comida e ela começa-me a servir tipo a meter comida, a comida, a comida, a comida, a comida, a comida no prato, e a comida estava boa e eu fiquei um bocado tipo... Esta sim, esta valeu. A comida? Yeah. <laughs> Tudo. <risos> Tudo. E foi um bocado assim. Ele perguntou-lhe, ela, yeah. só meter comida para eu comer? Ou seja, ela conquistou o então na barriga, foi isso? Yeah. Foi yeah. Um... Era o que a, a comida? Um risoto. O uh, ainda por cima. Um grande risoto, estava muito bom, risoto com cogumelos Boa. O um gajo não se esquece. Sim, claro, verdade. não. E tu senti ali um bocado de pressão, por isso estou um bocado... é, verdade, é verdade que elas conquistam-nos com a barriga. Se elas cozinharem bem, eu não, não tenho não. dúvida que sim, faz, sim, faz diferença. É verdade. Eu que tenho sim. a cara de cavalo aí. Estou <laughs> <laughs> a brincar. Até com cara de cavalo, as pessoas conquistam. Sim, sim. Tô a brincar. Eu tenho cara de cavalo também. E conquistei a minha namorada. E tu, Diogo, dos eu já vi alguns anos. Tinha... Opa, isto é lindo, meu. Tu, Tinha... namora... <laughs> tu, tu, tu és casado com a tua prima, é bro, tipo, Desde bem? os 17 anos. Que tu andas com, com a tua prima desde os 17 é anos ou seja tu da altura da escola tu ias a festas de família não não sabes a comer não, a tua prima ódio não... o... oh, no... ai que grave bora bora ali ao quarto bora ali ao quarto não, não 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 tínhamos essa relação não tínhamos essa relação assim de primos porque, não... porque de facto é afastado tipo é de grau uma coisa assim ok tipo eu só descobri isso né, quando eu Foi cheguei a casa já. olha esta menina é que eu a minha namorada desfruto dela e o meu pai disse: Esta menina é tua prima, não é? <laughs> Pronto, desfruto-me a não muda nada. E o teu pai é que disse: Ah, eu conheço, é a tua prima. Sim, sim. E qual é que foi rea não. a reação dos teus pais? Tranquilo. E ela sabia ou não? Exatamente igual. Tipo, os é. nossos pais é que nos disseram que, de facto. Ah, não, ela podia saber, do jeito que ah, quer comer o meu primo. Não, não fui sabe. eu, fui eu. Na altura fui eu. <laughs> agitou, então. Isto é lindo. Pronto, e agora casaste com a tua prima? Ainda não tens filhos? Nenhum de vocês têm não, filhos, não, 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 não. não, não, não. Não, o teu filho é não, para não. Já, não dá para gastar dinheiro em fralas, tem que ir para as pneus, não é? <laughs> muito bem meu Pá, muito muito engraçado olha não estava a contar que tivesse que andasse pronto com a tua prima é? Nenhum nem ninguém acho eu, no público não é pronto só quem não. Te segue já não Sim. É? tem uma vantagem que é que se eu tiver filhos um dia Hã? vão ficar exatamente com o mesmo nome do meu dos meus tios dos meus pais uhum. porque yeah o nome dela e o meu, estás a perceber. Mas qual é a vantagem disso? É pronto, continuamos com a, continuamos com a família. família. Yeah. Ok, está bem. São gajos do caralho. Boa. É um futuro da minha é família. Assim a pensar em comer os vossos primos só por terem a vantagem do Mas, nome. Mas atenção, tem que escolher a certa porque tem que bater certo o nome. Olha, é muito engraçado, já que estamos a falar em nomes porque uh, a minha namorada e a namorada do meu irmão Têm o mesmo último nome. Então os, no os meus filhos, um dia que eu tenha filhos e os filhos do meu irmão, vão ter exatamente o penúltimo e o último nome. A minha. Que é Souza Paiva. A minha mulher e, e as primas têm o mesmo nome. Cu calma, quase, Diogo, quase. para que tu e as tuas primas não podes ver quase. primas à frente. <laughs> E Aliás, eu sou a tua mulher e não te levava para festas de família, porque tu para barrer as primas, não, é mas prigo, tu saltas logo. Eu, eu, <laughs> não, mas. Um... <laughs> Isto é, hum, a mãe da minha sogra... Uh, não, até me confundiste. A mãe da, da, da Marta, da minha esposa e a irmã... É a e, a minha irmã e a irmã, digo, arranjaram, arranjaram maridos com o mesmo nome. Abriu, no final. Então, okay. supostamente, as primas e elas deveriam ter o mesmo nome. Só que o pai hum. da Marta ia fazer o um registro enganoso enganou -se. Trocou okay. os nomes todos. Okay. Não ficou bem igual, mas é preciso Boa. Mas tinham, também teriam o mesmo nome. Hum. Vocês recordam-se do momento uh, em que mais tiveram medo a fazer o vosso desporto? Eu sim. Eu também. Então, foda-se, que rápido, boa. Força, <laughs> Diogo, podes começar então tu? Um, primeiro, uh, tive um, um, uma queda psicológica este, este ano passado, na primeira prova. Uh, muito forte. Muito na primeira forte. prova? Sim, na primeira prova do campeonato. De... Antes? Não, na prova. Na prova Dentro, em si. Enquanto estavas a conduzir o carro. Eu fui à pista a treinar, tudo bem. Saí da pista, psicologicamente comecei a ficar mal, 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 mal. Mas o que é que aconteceu? O que é que estavas mal como? Mal, eu comecei a, a, a bater mal comigo mesmo. Tipo, não estava a conseguir fazer aquilo que eu queria, não estava a fazer aquilo correto, não estava a entender o que me estavam a dizer, tudo que me diziam não estava a bater certo com aquilo que eu estava a pensar, então comecei a flipar. Já nem, já nem consegui olhar para o carro, comecei mesmo a bater muito mal. Uh, quando foi para a corrida uh, começou a chover, então na tipo, piorou hum. e, e nem qualifiquei. Foi a primeira vez que isso me aconteceu. Tipo, foi para a corrida e não fiz nada. Por isso é que é importante haver a psicóloga yeah. de suporte sim sim, né? sim, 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 sim. Então foi esse o teu pior momento? Sim, pior, pior do que o mesmo acidente de bater a 160 na ah no O botão. acidente é uma, uma cena tipo: eu ia a fundo para bater, ok, pum, já está. Acabou, percebes? E é mau, acho que é muito é mau mal e... mas é mal É mas acabou. Uhum. Agora, psicológico, afeta-te é, é muito, afeta quem está lá contigo. Imagina, tens uma equipa. E depois não é só isso, é todo o tempo que vai a seguir até a próxima prova. E não, não é só. Assim. Tens, a olhas à tua volta, tens ali toda... uma equipa toda ali a, a, dar, a tentar dar-te força, mas também já não sabe o que fazer. Pois. Olhas para o público, tens lá, faz-te Tipo, o que é que ele. Yeah. Percebes? Fica ali tudo. Nem olha para ti, nem faz, nem acontece. É, é, é complicado. É difícil. E tu, Tony? O um pior momento também é assim, meio que parecido ao do Diogo, foi este ano no, no campeonato, quando aconteceu aquilo. Pá, porque o dia antes do campeonato estava a surfar bem, estava tipo, com o surf em dia, estava a fazer altas ondas. E pá, quando no dia do campeonato apercebi-me que não ia conseguir surfar porque estava com demasiado hoje no pé, epá, foi um boi abaixo. Tu bueno. estás o ano todo à espera disso, não é? E de repente. Pá, era um ano todo, porque no ano anterior nem tinha acontecido. Ou seja, estava há dois anos à espera de uma não, oportunidade. A vida toda, à espera, a disso, vida toda à espera de uma oportunidade <laughs> para conseguir mostrar o meu surf no campeonato. Pá, já tive duas e ainda não consegui. Pá, mas esta última foi a que mais me custou, porque. Epá, depois um gajo, pronto, é psicológico, começa a pensar: pá, talvez na ação anterior, se não tivesse feito isto, tinha surfado, talvez a culpa é minha, não é minha. Mas sabes que o que me assustou mais a mim. É que eu nunca tive tipo, sequer a mínima pressão psicológica. Nem tenho. Tipo, eu estou ali no carro. Pode estar o melhor gajo do mundo ali ao lado. Estás-te a cagar. Vou, mas ganhar. Mas... É pá, vou já, ganhar. Mesmo que tipo, não vais. Mas, mas pensas que vais ganhar. Sério, Tipo, vou fazer a minha corrida. Nunca, nunca sofri psicologicamente. É, nunca, não, nunca não nem não é mesmo. Mas nesse episódio... Tipo é a duvidar. E yeah, tipo... depois, tipo, foi uma queda mesmo assim. Uma cena sorrida. A mim. Yeah. falo para mim. É, yeah, porque imagina. Nazaré, pá, eu, eu, a mentalidade para o campeonato que eu tinha... Pá, fazer o melhor que eu puder, tipo, vou dar o meu melhor, estou a competir em casa, tipo... tinha o objetivo de conseguir ficar nos 5 primeiros. São 18 a competir e era ficar nos 5 primeiros. Mas pronto, pá, como não aconteceu, lesionei-me e perdi a moto. E tipo, uma das coisas que não me queriam deixar competir é porque estavam com dúvidas em relação à minha condição nas ondas grandes e depois eu perdi a moto e estava a competir com a Maia que foi a que tinha ganho o último campeonato e comecei a entrar em parafuso e tipo, já perdi a moto, a moto está toda fodida na areia tipo já vão começar a dizer das cenas uh, pá, e agora a Maia tipo, não, não sei se vou conseguir conduzir para ela ganhar o campeonato uh, pá, e foi algo que me custou que durante toda a lesão pá, digo facilmente que acho que tive momentos muito mais em baixo do que, pá, do que momentos tipo e a que custou é assim? yeah. yeah, mesmo. É. Ah, pá, isto dá para perceber que a parte psicológica é muito é mais, mais importante, importante em qualquer desporto é do que o importante. próprio treino, o próprio. Yeah. Porque é o que se costuma dizer, o futebol é, é 70% psicológico, yeah. qualquer desporto é 70% psicológico yeah. uh, e 30% seres bom e <laughs> praticares, etc. Porque se não tiveres a cabeça em dia, pá. E se isto é importante para o desporto, imaginem para a nossa vida, não é? Yeah, o dia-a-dia. Claro, eu dia -a -dia. acho que nós é, estou a dizer, nós para a nossa vida. precisamos de, de um, psicólogo, de um, de um, de um psicólogo. psicólogo. Todos nós devemos ter sim. um psicólogo, nem que fosse uma vez por mês. Sim, pá, sim, pá, sim para... tudo faz pá, é... é verdade. Sem dúvida que sim. Olha, muito obrigado a solverde.pt e à Prozis, Código Paiva, na Prozis, Código Tiago Paiva, em letras maiúsculas, na Sol Verde, por serem patrocinadores do, do, deste devaneios. Foi uma conversa muito interessante, gostei muito de vos receber cá, espero um dia receber-vos cá, e fica prometido, quando fores campeão da Europa e tu quando ganhares o campeonato das ondas grandes da Nazaré, na tua modalidade que eu não sei o nome porque vocês têm nomes estranhos que é? <laughs> Tauíne, Tau é surf de ondas grandes. <laughs> surf surf do... grandes não, talwin ou seja, surf de ondas grandes com a cordinha, com a mota. Com a mota. cordinha e mota estás a ver? Pronto. Com quando vocês <laughs> com conseguirem auxílio. ganhar isso, ligam tenho gosto em receber-vos para contar como é que foi a experiência espero que aconteça já no próximo ano um, que sim. E, e é isso, um obrigado a quem está aí por casa. Uh, Vemo-nos para a semana. Para a semana, não, porque eu este para a semana vou fazer paragem. Tenho o Fox, o jogador de CS, daqui a duas semanas, no dia 29, mais precisamente. Beijinhos e abraços e até à próxima.